Ô Sam, vou matar o boss lá agora, beleza. É, leva o centro só atravessar a ponte. Tá. Vem. Ah, o cara nem esperou, já vem me atacando, então vai se ferrar. Olha lá, Bibi, o cara vem me atacando, viu? Já foi, viu? Já tomou headshot. Não, esse aqui é todo dia.